Tragedies untold. How many wonders can one cavern hold? Looking around, here you think, sure, she's got everything. I've got gadgets, I gizmos aplenty. I got a hot taste, the world taste galore. When I think no bumps, I got 20. But who cares? No big deal. I want more. Flip your things, you don't get too far. Legs are required for jumping, dancing. Struggle along, don't up. What's the word it again? Street. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day, dance one. Then free. Wish I could be part of that. Emoção são gases, mas assim é bem melhor. Por uma vez na eternidade, eu não vou estar só. Comigo! Criatura divina, que delícia isso, começar a sexta-feira com o musical da Disney. Não é pra qualquer um. Meu amor, começa mais um Tá Aí Para Todos ao vivo aqui na tela da Band e hoje com Carol Sampaio. Daqui a pouco nós vamos bater um super papo, mas antes disso, já sabe, chegou notícias, tá acontecendo alguma coisa? Lógico que eu mostro pra você aqui na tela da Band. Joga lá pra mim, fazendo favor. Estado do Rio registra o menor número de roubos de rua desde 2005. Aonde que está acontecendo isso? Deixa eu ler ali, para aí, para depois eu perguntar de novo, né? Porque é uma notícia assim que te dá um abalo, não é verdade? Não é a realidade do que você vê na internet e nos noticiários, então a gente vê uma notícia dessa, a gente passa mal. Vamos lá, nos dois primeiros meses deste ano, os roubos de rua, roubo e transeunte, né? Roubo de aparelho celular e roubo em coletivo diminuíram 10% no estado do Rio de Janeiro. Em comparação com o mesmo período do ano passado, o menor número, até tossi, o melhor número no período dos últimos 18 anos. Agora eu tossi, agora eu vou rir. A produtividade policial apresentou números muito importantes para a segurança do Estado. 5.972 pessoas foram presas em flagrantes nos dois meses de 2023. 10 armas de fogo foram retiradas da rua por dia, sendo um fuzil também por dia. Tira essa notícia, não quero comentar. Tira. Vamos lá. Vamos outra aqui. Prefeitura de Volta Redonda inicia o curso para mulheres na construção civil. Olha, a Prefeitura de Volta Redonda deu início às aulas das Mulheres Mão à Obra, um curso de construção civil voltado apenas para elas. Esse, inclusive, nós já estivemos falando, acho que ano passado, com os coordenadores desse projeto aqui. A iniciativa comandada pela Secretaria Municipal de Política para Mulheres, Idosos e Direitos Humanos.
em parceria com a FEVRE, Fundação Educacional de Volta Redonda, e o Centro de Qualificação Profissional Aristides de Souza Moreira. A formação está sendo realizada em módulos, viu, gente? Cada etapa do curso dura aproximadamente 3 meses e conta também com uma certificação na conclusão. Os participantes recebem vale transporte e material. Então, se você pretende, gosta da profissão, se você se encaixa dentro, procure lá. Tá bom? Tá bom pra você? Já tem recadinho aí no WhatsApp, gente? Se tiver, tem. É da Tati Silva, da cidade de Volta Redonda. Boa tarde, Thaí. Que delícia de programa. Estou há 8 meses morando em Volta Redonda e descobrir você foi massa. Parabéns, lindeza. Você é maravilhoso. Ah, sou de Vila Velha, Espírito Santo. Olha, estão aterrissando aqui na nossa cidade e já simplesmente se apaixonando pelo meu corpo. Eu queria dizer ao Rogério, cinegrafista, Rogério, o meu corpo causa isso nas pessoas, viu? Mesmo você dizendo o contrário, eu quero te afirmar que é verdade. É verdade. Prova viva tá aqui, a minha amiga Tati Silva. Tati, delícia. Um beijo, beijo, beijo. Dá um abraço no Chevette, tá bom? Beijo, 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 querida. Tem mais aí? Cíntia, da cidade de Macaé. Olá, Thaí, boa tarde. Tô sempre ligada no seu programa. Adoro te ver todo trabalhado no dourado. Bijuterias, amo com sua sandália. Para aí. Aí não. Volta aqui, aproxima. Tem como aproximar? Essa parte aqui, ó. Essa parte aqui. Tem como aproximar isso aqui, fazendo favor? É, eu tenho algo a falar. Amiga, deixa eu falar. Cíntia, meu amor. Eu trabalho, você me ofendeu, tá? Eu trabalho 22 dias por dia aqui na emissora. Quase 70% do meu salário é pra comprar ouro, criatura divina. Bijuteria, sinto muito, mas a minha pele, ela jura que ela tá incorporada em cima, cobrindo um corpo de rico. Então ela não aceita bijuterias. Por favor, retire isso da sua mensagem antes que eu mande cancelar o seu CPF aqui na tela da Band, tá bom? Isso. Beijo! Obrigado, eu mereço. Obrigado, Cíntia. Tá bom. Beijo, Macaé. Tem mais recadinho. O Carlos Gomes de Cabo Frio. Seu programa deixa nossas tardes mais descontraídas e interessantes. Um abraço para você, Thaí, todos da sua produção, e mande um beijo para todos da Unamar. Beijo no corpo, que a alma agradece. Essa região, né, a audiência do Thaí para todos é total. Eu gosto disso, tá bom? Tem mais recadinho? Não. Não? Então nós vamos de entrevista, não é verdade? Então eu pulo para cá. Carol Delícia. Que voz é essa? Onde você comprou? Ou, quer dizer, aonde você adquiriu essa voz? É dom de Deus, né, Thaís? É, olha que delícia. E vamos falar desse espetáculo. Quando que tudo começou? Como é que foi formatar isso e colocar na prática? Eu quero saber de apoio cultural, eu quero saber dos lugares que você está se apresentando. Ou seja, eu quero saber tudo da sua vida. Me conta. Aliás, conta para eles ali. Claro, vamos bater esse bate-papo tão gostoso, mas antes eu quero te agradecer. Ah, que honra estar aqui no seu programa. Que isso. Mas olha, esse projeto que é lindo, né? Todas as idades, é um projeto pra família, né, Thaí? Disney, quem não tem uma história? Lógico. Com um filme da Disney, com uma música da Disney. Ah, eu adoro A Bela e a Fera. Ah, a Bela e a Fera, tão chique, né? A Bela e a Fera, aquele passo da valsa, né? A gente vai se sentindo, entendeu? Inclusive no show A Bela e a Fera, só pra avisar, valsa, é lindo. Só pra avisar que eu sou a Bela, tá? Que eu sou a Fera, não. Para de gracinha. Olha, só uma piadinha aqui interna da banda. Dizem que a Fera, ó, é o maestro Jean Barros, mas eu não acredito muito nisso, não. É o Jean? É o Jean, que ele é a Fera. Da... Deixa eu te falar, eu já vou ter que ir pro intervalo. Então tá bom. Obviamente eu vou com música e depois você me conta, na volta, onde que você, simplesmente no meio do caminho da sua carreira, você se deparou com aquilo ali. Entendeu? Por favor, faz uma música. Eu vou pro intervalo e eu volto ao vivo aqui na tela da Band com bastante ferro pra você. Foi, delícia! Mais uma vez a maré me engoliu. De novo me sinto quebrada. Eu quis falar, mas ninguém me ouviu. Com minha voz sufocada. Não vou chorar. Eu tenho que ser firme. Silenciar. Ninguém me cala, não fico mais quieta.
decidi, ninguém mais me fala comigo, criatura divina. Olha, eu não falei pra vocês que nós teríamos mais novidades aqui na tela da Band. Olha só, tia Ana Banana. A senhora gosta tanto de banana assim, minha senhora? O que que aconteceu? É, onde que surgiu esse fervo aí? Oficina de recreações e pra todo mundo, além da animação também, tá aí? A Tia Ana Banana surgiu em São Paulo, tô há 3 anos residindo em Volta Redonda e já tô dominando aí a galera aí de todo o Sul Fluminense. E a Tia Ana Banana que faz a abertura do nosso show que e delícia. Aquele fervo agora com a família. Agora me fala, e essa delícia aqui chamada Alícia, não é verdade? Você canta também? É? Ai, que delícia, posso te dar uma mordida? Adoro morder. Tem um freezer maravilhoso lá dentro, vazio, se você estiver sentindo calor, depois eu coloco você lá dentro do freezer pra refrescar. Entendeu? Depois coloca no micro-ondas e devolvo pra sua mãe. Entendeu? Só com geladinha rápida. Não, não. Não pode não? Não pode não? Ai, que pena. Falhou, gente. Falhou. Vamos fazer o seguinte? Parece que tem um personagem também, né? Que da música que vocês vão cantar, que faz parte desse ferro. Dá pra você chegar pra cá, criatura divina? Chega mais, olá, vem aqui, chega sim. Aqui, olá. Olha só, chega mais pra cá. Chega aqui, fica aqui mais nesse ferro aqui. Deixa eu falar assim. Você tá bem, querido? Se não tiver também, azar é seu, né? Tá calor aí dentro? Tá, né? Bem feito. Ele gosta de abraços quentinhos. Ah, é? Vamos arrotar minha roupa. Não, então eu vou abraçar assim mesmo. Abraços pronto. Quentinhos do Olaf. Vamos ao fervo, fazendo favor? Boa Alícia Sampaio. Vamos, Alícia Delícia. O palco é todo seu. Vamos. Você quer brincar na neve? Um boneco quer fazer. Você precisa me ouvir. A porta abri, eu quero só te ver. Nós éramos amigas de coração, mas isso acabou também. Você quer brincar na neve? Não tem que ser com boneco. Tudo bem. Você quer brincar na neve? De alguma coisa que eu não sei. Faz tempo que eu não vejo mais ninguém. Até os pratos da parede já valem. É meio solitário fazer assim, vendo o relógio dar. Você quer brincar na neve? Tudo bem. Delícia, delícia. A participação dela, quantas vezes no show? Como é que é isso? Uma vez no show, que vez. É da música infantil, que é a voz infantil que dá vida à música da Anna, da Frozen. É a Alícia com o Olaf. Ah, delícia. Ele é tão bonitinho ele, né? Ele é muito ovacionado. Quando ele chega, todo mundo fica apaixonado. Todo mundo, tadinho. Deixa eu puxar mais uma vez aqui o negócio aqui. Eu gosto de ferver com eles aqui. E olha só, e tem mais dois personagens que ainda vão entrar daqui a pouco, no outro bloco. A gente tem mais fervo aqui na tela da Band. Criatura divina, pode ficar aqui. Deixa ela ficar aqui do meu lado aqui. Presta atenção. Deixa o meu ferro. Fica aqui junto com o meu amiguinho aqui. E você, quanto você descobriu também que você queria esse fervo de lidar com essa criançada? Como é que é isso? Porque não é fácil, né? Tá aí, a minha vida toda foi trabalhando com criança. Uhum. E quando a gente se encontrou, eu e Carol Sampaio, foi um casamento perfeito. Não teve nem tempo de namoro, não. Foi direto pro casamento. Direto pro casamento. Exatamente. Então, assim, hoje eu tenho a Tia Ana Banana com personagens vivos, a recreação, a oficina, a animação. Mas eu tô aí, ó, juntinho com a Carol, gente. Carol, e isso é uma... Era um sonho de criança? Você é apaixonada pela Disney, pelos musicais, pelos filmes? Sou apaixonada. Como é que é isso? Aos 16 anos, eu tive uma grande oportunidade, fiz um teste
e passei e fui convidada para cantar na própria Disney. Mas os meus pais não podiam deixar a carreira e não queriam me deixar ir sozinha. Então, naquele momento, eu não pude trilhar aquele sonho. Muitos anos depois, na pandemia, em 2020, eu faço parte de um projeto social que nós atendemos crianças de comunidades aqui em Volta Redonda. O meu empresário, o presidente, Marcelo Franco. E as crianças estavam precisando de ajuda na pandemia, as famílias. E aí você partiu aí, pro fervo. Aí vamos pra live com temática Disney. Foi assim que, inclusive, você me fez a pergunta. Aí que você conheceu bloco. Aquilo ali. Essa pessoa maravilhosa aqui, meu diretor musical, Maestro Jean Barros. E toda a nossa família, eu só, né? Eu só queria falar pra vocês que é isso. Foca na cara desse cidadão. Foca ali. Ele acha, gente, volta aqui. Ele acha que ele tem contrato aqui na Band, entendeu? Eu nunca vi ele assinar nada, mas ele... Foca ali de novo, foca ali também. Foca ali na onde que estão fazendo a operação ali do ó, também é outro. Nosso também. Técnico, Fabinho. Quando eu chego aqui, chega na minha frente, entendeu? Na minha frente. Parece que tem recadinho aí, ô produção. Parece que tem recadinho. Tem? Então deixa eu ver ali, ó. Deixa eu ver aqui, só um minutinho, crianças. A Elcileda Vespasiano, da cidade de Itaperuna. Boa tarde, Thaí. Obrigado pelo amor e carinho por todos. Hoje de folga em casa, assistindo o seu programa, que é uma bênção de Deus com músicas boas. Um abraço especial para todos e fiquem com Deus. Hashtag Thaí uma hora, continua a campanha para Thaí mais 30 minutos, tá bom? Tem mais algum recadinho aí, fazendo favor? O Rodrigo, da cidade de Cabo Frio. Boa tarde. Gostaria de dizer pra você, Thaí, que é um dos melhores apresentadores que conheço e sua equipe é nota 1000. Parabéns pra sua convidada de hoje. Um grande abraço. Hashtag Thaí uma hora. Obrigado, querido. Obrigado pelo carinho. Sobre a nossa equipe da produção, depois eu converso com você, porque os bastidores aqui tem quebra-pau. Depois eu te conto. Tem mais aí, fazendo favor? O Daniel de Campos Goitacazes. Boa tarde, meu amigo Thaí. Eu e minha mãe, Rosineide, estamos curtindo muito seu lindo programa. Eu gostaria de pedir, se fosse possível, canta Livre Estou, do filme Frozen, para todos nós. Beijos. Hashtag tá aí uma hora. Tem essa música para atender o meu... Claro! Vamos atender. Daniel, então a gente agora. Volta pro intervalo com música. Então vai, pode cantar que nós vamos pro intervalo e a gente volta com mais Tá Aí Para Todos aqui. Vai lá. De volta com Thaí Para Todos. Foi um intervalo rapidinho e você sabe que nós temos mais recadinhos no nosso WhatsApp. Mas hoje também é dia de quê? De fervo cultural. Segura aí. Tem recadinho ou já vamos de fervo cultural de uma vez? Olha só, deixa eu mandar aqui um abraço. Aliás, estamos recebendo um abraço da Jane, do bairro Santa Cruz. Boa tarde, amando o programa de hoje, suas joias são lindíssimas. Ótimo final de semana para você. Obrigado, delícia. Deixa eu ver aqui também, tem mais um aqui. Boa tarde, sou a Jane Lacerda, do Getúlio Vargas. Sou sua fã, viu? Estou aqui ligadinho no programa. Beijo. Manda um beijo também para a Carol Sampaio e toda a equipe, mandando beijo para você aqui, Carol. A Carol tá famosa na tela, né? Olha que delícia. Fala aí, Thaí. Não perca um dia do programa. Manda um abraço pro meu amigo Lelê, da GMR, que está fazendo aniversário hoje. Vai rolar um fervo lá no Campo de São Geraldo, em Volta Redonda. Tudo por conta do Lelê e do Betinho. Ou seja, né? Boca livre, né? Aí vocês já vão diretamente. Já tem fervo cultural aí? É só me avisar, viu?
Deixa eu ver. Ai, tem um monte de recado aqui, eu juro pra vocês. Gente, olha, eu gosto de mostrar porque, ó, audiência é muito mesmo, entendeu? O que, que eu posso fazer com a concorrência? Se não der tempo, segunda-feira, eu mando um abraço pra todo mundo. Sabe por quê? Porque agora é hora de quê? Fervo Cultural. Roda a vinheta. Fala comigo, bebê! Olha só, em Rio das Ostras, o final de semana tem muito fervo garantido. Hoje tem exposição Mor Borda Van Gogh. Olha! Tá bom, meu bem. Amanhã tem o espetáculo Circense, A Rua é Delas, dançando na praça de stand-by, stand-up. Ah, tem stand-up, desculpa, viu, gente? Dentro do orçamento, stand-up dentro do orçamento. Ah, será que o orçamento é bom? Que se tiver dinheiro, manda pra gente aqui, né? Já no domingo, tem o segundo sarau Palco Azul. Tudo isso lá em Rio das Ostras, tá bom? Tem mais aí, fazendo favor? Manda pra gente que a gente gosta de saber. Deixa eu ver. No sábado, em Volta Redonda, tem um workshop de oratória. Fale bem em público com o palestrante Leandro Goulot. O evento acontece no Aterrado, a partir das 14 horas e vai até as 18 horas. Tá ali, então você faça contato e vá lá, que esse rapaz é um ótimo profissional. Inclusive, já esteve aqui no Tá Aí Para Todos, tá bom? Tem mais fervo cultural aí, fazendo favor? Tem, olha, nesse sábado, dia 25 de março, no estacionamento do Shopping Parque Sul, em Volta Redonda, acontece o Samba Demais, com o um show de quem? Tiê, Thaís Macedo e nada mais, nada menos do que Tiaguinho. Ou seja, o fervo acontece a partir das 21 horas e eu tô dentro desse fervo aí que eu vou fazer um pagodinho tardezinha com Tiaguinho e Tiê. Ô, meu amor, delícia, né? Só pra fazer o fervo com a rapaziada. Olha, agora não acabou o fervo não, porque em Vassouras, no dia 26 de março, vai acontecer o terceiro pedal pelas águas. A concentração é a partir das 9 horas da manhã, tem como objetivo descartar a importância do uso sustentável do meio... Descartar não, destacar a importância do uso sustentável do meio ambiente. O percurso é de 8 quilômetros e é para toda a família. Então, sempre Vassouras, inovando. Um abraço para o Severino, para o William, para a Rose, tá bom? Carol, por falar nisso, sua agenda, querida, tem aqui, né? Vem cá, chega um pouquinho para falar um pouco da sua agenda, fazendo favor. 9 de abril na PET, é isso? Isso. Ah, então fala um pouco. Vamos convidar todo mundo para viver essa magia do mundo encantado. Tá aí, você é nosso convidado de honra especial. Ah, obrigado, tá? Obrigado. E é um espetáculo pra família. Eu posso entrar no palco pra fazer uma participação? Claro. Não tem nenhum careca lá na Disney, não? Devia ter um personagem careca lá na Disney. Mas entendeu? Tem, sabe quem? É. O gênio da lâmpada. Eu já gostei. Ele é todo de ouro, entendeu? Todo de ouro. Já gostei. E aí eu vou pedir pro gênio da lâmpada desaparecer com o Jean aqui do palco e desaparecer com aquela outra pessoa, que não aguento mais ver esse pessoal aqui, entendeu? Olha só, boa tarde, adoro ver suas papetes. Você é a cara da riqueza. Beijos, Márcia Ramos, da cidade de Angra dos Reis. É o meu mule. Ah, obrigado, querida. O mule é maravilhoso, né? A gente gosta muito. Deixa eu ver. Boa tarde, tá aí meu amigo Rosinei, de Campos de Goitacas. Adoro o seu look. Amiga, a senhora mandou um textão tão grande que não dá tempo de ler, senão acaba o programa. É carinho, é muito carinho, né, Thaí? Vem pra cá, já falamos da sua agenda, que vai ser o filme lá na PET. E tem personagens, né? Vem cá fazendo um favor. Ah, os anfitriões. Olha os anfitriões do... Fica um de cada lado ali da Carol fazendo um favor. Você consegue enxergar, amiga? Você tá tão velhinho na Disney, você tá precisando de óculos. Engraçado, a gente devia fazer um óculos, porque a sua idade já tá ultrapassada. É, tomou verdade. Todas as vacinas, meu filho? Tomou? Ah, então. E você também não fica atrás, não. A senhora tá senhora idosa. Ó, o tempinho que a senhora vem fazendo no fervo aqui na tela. É, entendeu? Fala um pouquinho desses personagens, delícia. Ah, esses são os mais amados do mundo, né, Thaís? São os ratinhos mais amados do mundo. São os anfitriões do nossa noite, do nosso espetáculo e depois aquele fervo das fotos, né? Isso, tem. Aí, a criançada é um público muito maior do que os adultos ou os adultos apaixonados acabam querendo fazer o fervo também? Os adultos apaixonados, eles até choram, Thaís. Uhum. Eles ficam, às vezes, mais emocionados que as
crianças. E o público é bem, bem variado, desde bebê até idosos, tá? Ô, Carol, e aí você também se monta também? Fica toda montada? Sim, claro. Tem um vasto figurino? Quantas trocas de figurino? Look de princesa, são 5 trocas. 5 trocas. Sim. Mas hoje você tá de Maria Bonita, né? Moça Bonita, em Volta Redonda? Moça Bonita, ela é amiga do Jean. Eu tenho que fazer um jabá aqui pra ela, porque ela vestiu a Carol. Ela vestiu a Carol Sampaio. Moça Bonita, se tiver um moço bonito, eu vou aí também pra você me vestir. Eu já faço o fervo logo de uma vez, né? Pronto. A gente faz o fervo. Olha só, criatura divina. Eu tenho um presente aqui presente pra mim, né? Presente pra traz você, aqui. Pode tá trazer aí. Aqui, tia Banana, antes que acabe o programa, criatura. Lançamento. Olha só. Em primeira mão pra você, então, tá bom. Olha só, criatura divina, eu vou embora. Ah. Acabou o nosso tempo e hoje o encerramento é todo seu. Jean, beijo na sua alma, beijo. Ô, Carrão, seu Carrão é feio, né? Mas tudo bem, eu deixo você vir aqui. Ó, e segunda-feira eu estou de volta na tela da Band ao vivo, exatamente às 13 horas. Fica agora com delícia do musical Disney, né? Delícia. Tchau, dá beijo. Tchau pra vocês, idosos. Tchau, até logo, vai. Aqui sempre, sempre à beira da água, desde quando me lembro, não consigo explicar. Tento não causar nenhuma mágoa, mas sempre volto pra água, mas não posso evitar. Tento obedecer, não olhar pra trás, sigo meu dever, não questiono mais pra onde eu vou. Quando eu vejo, estou onde eu sempre quis. O horizonte me pede pra ir tão longe. Será que eu vou? Ninguém tentou. Se as ondas se abrirem pra mim de verdade, com o vento eu vou. Se eu for, não sei ao certo quão longe eu vou. Eu sou moradora dessa ilha. Todos vivem bem na ilha.